É, pai. Ô, guys, presta atenção. Ó, presta atenção, mano. Ó, escuta aqui que nós vamos ganhar esse mapa aqui, ó. Mano, deixa os caras dominar onde eles quiser. E aí nós redomina outra área, tá ligado? Vamos supor, os caras estão dominando VIP. Deixa eles dominar lá, quebra uns drones, recua e domina embaixo, tá ligado? Que nós ganhamos bagulho por baixo, mano. Se os caras dominar embaixo, a gente domina VIP ali, tá ligado? Tá, olha o Nesk, olha esse cara, mano. Tá bom, mano, é bom. Bora, Nescão. Safe. Entendeu, Paulzão? Não vamos ficar peitando ali não, mano. Até morrer, mano. Deixa os caras, mano. Como é tempo de área. Não vai essa porra, mano. Falou, tá falado. Falou, tá falado, é isso. Bota a multi na mão do paredão aí. Ué? Multi paredão. Nossa, guys, foi mal, mano. Tá safe, foi safe. Foi e assim, eu tô de silenciador ainda. Ó, quebrei um drone aqui no escritório, acho que eles vão fazer domínio embaixo. Se eles fizerem domínio embaixo, eles vão pro VIP, guys. A gente domina VIP ali. Repondo novo, carregado. Bora, bora. Alô. Bruno Choc. Bruno normal. Quer guardar a moto estranha? Também, galera? Sim. Já passei a cal aqui. Foi mal, tava vendo o fugir perdido. Qual que é a cal? De novo? Ativando o Jenner. Inimigos que tentam desativar nossas bombas. Amaru, guys. Será que eles vão dominar embaixo ou vão dominar VIP? Cara, é pro outro lado. Só dominar o outro lado, acho que vai. Vamos dominar embaixo, guys. 4 smoke, mano. Para. Um round só nesse 4 smoke. Biriba do Nest também. O pixel lá, toma mais. Vem embaixo aqui. Matou o cara do teto? Cara, que merda, velho. Tem que ser lá, mano. Meu Deus, eu pirei tudo! 50 de vida o Ace no bagulho. Ah, mano, não tô ouvindo nada, velho. Que bagulho. Tem cara entrando rosa. Tinha drone aí mesmo. Pode estar entrando na cozinha pai. Também. Bomba localizada pelos inimigos. Vou dominar a cozinha aqui. Tá parado, eu vou subir aqui. Vai. Ó, dominador. Ah, tô em cima com rosa. Será que o cara teto ainda, Razão? Nossa. Porta. Quebrou. Porta na guilha. No corredor VIP. Comunicado, os inimigos do corredor VIP. Grab de aquário tem então. Aquário, não é clone. Mas tá vindo para trás. Pulou na varandinha da mala, tá no tetinho preto ali, mano. Ô, oh, abre nele. Boa. É a bomba. Mano, joga. Ó, a Iano tá mala também, quebrou a câmera. Fora do. Do azul. Quer pegar o defuse? Não, tá quatro. Vocês não reforçam esse bagulho? Eu reforcei, velho. Ah, eu reforcei tudo, mas. Só escutar, guys. Eu reforcei, guys. Não, se não reforçar, vocês trollaram. Mas gente que vocês jogam, mano. Só escutar o bagulho, mano. Peitando até morrer, mano. Morre todo mundo. Tá louco, mano. Jogar no fuso. Mano, é desnecessário isso, mano. Fuso se eu tivesse isso, com outro boneco, dava pra ter coisa, ajudado. Guys. Pega a cozinha aí, vamos segurar em cima lá, entendeu? Sei lá, mano. Faz loucurada, mano. Eu tô ficando errado. Fica bom, velho.
O foda foi que o Paulo, mano, o Paulo trollou esse tava preso, tava preso. Não, mano. Eu só não tinha trollou. Tinha cara janelão. Trollou, Paulo, tinha cara aquário, tinha cara vivo. Pode, papai. Cala a boca, você nem reforçou parede aí. Cara. Reforcei sim. Reforçou o quê? Reforcei o drag kit pra Siduca. Qual mais? Ó. Segura a bomba, mas você falou que não reforçou. Faltou na porta do navio. Câmera ativada e a porta. Mano, eu tinha que parar 3 drones, mano. Os caras amarrados não reforçou. Ah, você também tá pro troll, você tá fazendo liga, papai. Tava fazendo liga, eu abri todas as ligas, esse cara é mentiroso. Eu forcei sem VIP, como assim, pai? Ah. Eu forcei sem VIP. Tava abrindo liga, razão. Esse cara é um cara de pau mesmo. Eu dei um rei pra... Eu sem VIP. Quem falou que eu não reforcei nada? O Paulo. Não sei. Falou. Paulo, como é que você tem essas informações? Você simplesmente só chuta que... Exato. É. Ah, Paulo, você tropa caralho. Pensou, morreu aí, mano. Olha essa mira, mano. Ó, Paulo. Não, não, não. Não, não, não. Não, não, não. Tá trolando, eu vou trollar também. Bora, então. Onde que ele tá? Tem um dock. Peguei. Aí, ó. Acho que tá. Me dá cobertura! Confirma aí pra mim. Tá pateta? Guys, caiu o baiano comigo dois. Pegando, chegando. Não, não. Trocando o carregador. Tem. Abre a pateta, abre a pateta, mata. Matei. Nossa, cara. O Ribeirete só me mata. Caralho, mano. Esse cara sortudo, velho. Como que ele caiu, mano, e eu não escuto, eu te vi, mano. Ó. Eu te vi lá indo, ó. Eu falei, ah, tá safe. Eu vou ir também. Oh, sério, velho. Tamo um jeito que acabou o round. Muito mal, mano. Mas é assim que tem que acabar, vai. Se você pega tem um Alex, não, não tô escutando nada, não tô acertando nada, pai. Esquece. Sem votos, então. Não, para azul e barrosa, é bom, mano, é bom, vamos fazer 3x aí. Parar pelo mapa, vocês param pelo mapa, é isso. Vou segurar o bomb de dock. Ô, Paulo, você é troll, pai. Você é o que eu posso fazer, caralho, tá? Pai. Ô, Paulozão, você é troll demais, mano. É, eu que peguei caveira, né? Mas foi no aleatório, papai. Eu fui conversar com a minha mina sobre o meu resultado inconclusivo. Resultado inconclusivo. Eu acho que ele... Mano, pior que ele foi, pegou a caveira e matou o melhor dos caras lá. Matei. Pegou multi e trollou, porra. Matei o meu agora, matei aí o melhor dos caras. Eu matei o meu de novo, pai. Você tá devendo uma kill, tá dois rounds, né? Você tá devendo uma sete. Não, outra pai, eu... não, pera aí. Round passado ainda tá... Não, pai, eu tô falando do ótimo. Não, a primeira, né? Tu tá devendo desde aquela... Já não tô mais não, pai, já tô positivo já, tá? Devendo desde aquela lá. Não, já tô positivo, papai. Aquela chanela eu tentei, viu, mano? Acharam uma bomba. Vou dar uma chanela lá pro troll, guys. Fundo munição. Provavelmente eu tava pro troll aquela lá, mas não sabia, guys. Oh, quem falta o colete, cara? Pega aqui, precisa tancar tiro, mano. Esse é um overbug e um pet, pai, eles a questão. Mano, ô Paulo, isso é estranho, se liga. Vem daí. Dá um soco, mano, o cara não mexe, né? É muito estranho, velho. Dá uma facada. Ó, eu espero que seja um bug, mas provavelmente deve ser assim mesmo, vai continuar assim. Olha esse cara, velho. Matei, foda-se. Tem mais um. Pô, o cara vai entrar cozinha aqui, ó. Aí é bonito, hein, Paulo, essa barricada aí. Dá doc, Paulo, lá, velho. Fora do escritório, tem. Ajuda o cara, Paulo. Vai, Pazão. Ele tá fora do escritório ali. Cara, levou a câmera do zero, ó. Cagou, falou. É esse cara, esse cagou. Tá, pelo amor de Deus, pai. O menino atacou esse aqui. Ah, descobriram. Menino tá tudo com esse, me respeita, pai. Minei tudo no cara. Ele tá ruim, falou. Ele tá ruim. Olha esse recorde desse jeito que você vai ver que é ouro. Bom. Não, o Shepard não era o próximo. Eu achei que era o próximo que ia mostrar. Eu dei na parede ali. Não, bosta não. Eu dei na parede? É uma bosta, fica tranquilo.
Caralho, guys, eu tô sentindo uma PT. Eu acho que eu vou tirar o angular da Zofa, mano. Porque, velho, desde sabe, o treino já... Sabe a questão? Foi? A questão é a seguinte, guys. Semi-automática não tem recuo, então não tem como pinar. Eu acho que é esse o ponto, mano. Eu vou nela, mano. Então também vou nela, Paulozão. Ô, não testei a Twitch, vou testar a Twitch. Nossa senhora. Joga nas ruínas, vai nas ruínas e joga de Twitch. Eu já não consegui essa resistência. Let's go, vai nas ruínas, confia a cal, pai. Nem fudendo, mas minha era vamos vai lá, vai lá e testa um sprayzão tentando abrir a rabaicada do Zenelão, então, bora. Tá bom, tá bom. Nasce na ruínas, não. Quem tá nascendo ruínas? Ninguém, né? Nasce não, mano. Vou pegar a drone fora, vou pegar a câmera fora. Vou tentar, por não. Pode entrar pra roda aqui, vamos um gato, tá? Tem ninguém. VIP também não tem nada, VIP não tem nada. Não tem VIP, guys. 10 segundos pra inserção. Ah, é o mapa, só fica fora do mapa, guys. Fica lá na Claraboia lá que mata todos. Faltam 5 segundos. Alguém pegou o open kill pra nós aí, mano. Bora, nesse eu tô com aqui com... Nem vai pra roda. Eu tô mandando mensagem pra sogra, tem que usar uma figurinha aqui. Olha a câmera. Jäger olhando câmera atrás da bancada do Barrosa, tá? Eu acho que eu ia cautela, porque esse cara que já... Tem câmera fora, tem câmera fora. Tá ligado, falou? Aham. Não ia dar moça, você tá ligado, né? Eu tô vendo aqui, tô com vista privilegiada do seu controle de aqui. Do janelão? Sim. Tá bom, peraí. Caralho, nesse pão. Ué, mas... Foi ruim, mas... Deixa eu quebrar. Ah, corredor, cozinha, Raza, de costa pra você, mano. Quer Valk também? Não, deu Valk. Ah, subiu já, subiu. Nossa, velho. Mano, tem tudo aqui, até pixel. Segura aí, Palazão, segura aí, Palazão. Pega ali. Pera aí, vou pegar lá. Trocando. A Valk tá atrás da bomba, guys. Atrás da bomba, passou liga. O foi pro meu ambiente. Que é, pô, mano. Reforçando. Que piano, velho. Que nunca falou. O cara vem dele na vida. Ah, sim. Como assim? Ô, pro Blast, guys. Vamos pro Blast lá. Ó, ó, vaza. Atrás de cima, vaza. Vambora, Plant, ó. Tô indo pro Plant, tá, galera? Tô indo pro Plant. Atrás do Shield, atrás do Shield. Tem como dronar aquário? Aquário é nosso, eu acho. É nosso. Pode entrar. Tem pixel de bala aqui, Raza. Lógica é nossa. Um vaso e um narguilha. Piano, mano. Caldo de drogado, mano. Não, ele ainda falou. Como assim, piano? Porque eu tô lá no chalé, guys. Que nós perdeu. Mano, pior. Tô lá no chalé ainda. Hoje no chalé os caras me passaram uma cal, mano. Eu não raciocinei, não, velho. Eu, né, Paulozão? Eu, né? Te passei a cal. Que cal?
Trolei. Mano, e o Raza, janela Neymar, tapete, janela Neymar. Né? E eu, mano, Neymar, eu olhando o drone do Raza. Janela rosa, cara. Janela rosa, velho. É rosa. A gente tem que calar o tapete em vários mapas. Aí ele foi passar em um papo, eu achei, tipo, eu não lembrava que nesse mapa tinha outro. Eu pensei, tipo, num outro, mano. Eu entendi que era costas, tá ligado? Sei lá. Passar com o rápido ele confundiu. Mas o importante é que a gente ganhou. Não, mas aqui, do lado da janela Neymar. Caralho, tô do lado do Neymar. Cadê, cadê? Nossa, a comunicação do time tá pedrinhas total, velho. Tá explicado, Raza. Parece que é outro idioma. Não, e outra coisa. Outra coisa, eu vou falar pra você, o cara, mano, o telefone do cara tocando, o cara de costas lá no meu cozinho, a menina, aquela boia do Rosa lá, mano, escondida no Rosa. Olha a moça, olha a moça. O telefone tocando, e o Rosa lá. Inserção em 10 segundos. Ah, pai, o Rosa é o famoso peidão, mano. Ó, o VIP tá clear, guys. Vamos finalizar, vamos finalizar. Bora. Vamos na VIP aqui, ó, o VIP tá clear. Vá até a localização da bomba e desativa. Só drone pra nós, né? Faz a porra. Vai, VIP tá clear, vamos, mano. Vai se fuder. Bora pra dominar, mano. Vai. Se eu estourar essa porra e morrer daqui da Master, eu vou ficar puto, hein. Parou de travar, isso tá muito bom. Master tá clear, VIP tá clear. 7.1 tá clear. Pateta tá clear. Subir esse cara pra teta. Subir esse cara pra teta, um cara, guys. O cara não quebra tá, nem que eu era do mapa, velho. Pateta, quebrou meu drone, lá atrás. É o bando de pateta mesmo. Era uma medusa, Lançando o Selma. Quase morrendo essa aí pra trás. Tem um escudo na Guilherme, tá, guys? Só pra avisar. Na Guilherme não, é, vaza. A bomba foi mano, não tem ninguém vaso, guys. Não tem ninguém vaso, guys. Eu vou... Tem subindo vibes agora. Mano, vamos splitar a bomba, guys. Puxa pra Narguilho, porta Narguilho e o Nescau come VIP, mano. Espera, Nesca, vamos comer. Peguei a Valk. Deitou. Deitando. Deitei, mano. Caraca. Manda pra trás. Manda pra trás. Boa. Manda pra trás, guys. Tá restando lá, será? E aí, o Mozzie? Carregadores. Onde tá o Mozzie, pô? Tá indo na base. Explosão sequencial ativada. Ah, não tá, não. Ele sumiu do vaso. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. I do this what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.